um bem sexual ou dizer que algo é muitíssimo bom, acho que dá na mesma, ela, se for jovem, vai gritar: oh, é sem noção! Entendeu? É sem noção! Você não tem ideia do tanto de bom que é! Ah, por favor, só não esqueça do ouro no começo, porque sem ele, gente, não dá pra ter noção do tanto que algo é sem noção. Entendeu? Capaz! Vocês já ouviram esse capaz? É lindo! Quer dizer o quê? Quer dizer que tá fácil que eu faço isso. De jeito que algumas meninas tinham. Gente, ando péssimo tradutor. Amor! Amor! Cadê você? Cadê você, amor? É da casa ou você? Capaz! Então eu vou casar com o Brasil. Não? Deixa pra lá. Ah, é parecido com o NEM. Você já ouviu o NEM? Completo ele fica? Ah, NEM. O que significa? Significa que a mineira que o pronunciou não fará o que você propôs de jeito nenhum. Mas de jeito nenhum mesmo. Ô, meu amor, você anima de comer um tropeiro mineirão?